Opa, e aí galera, como vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô bem. Mas vai perguntar, essa vez aqui mais um videozinho, mais um react, essa vez aqui mais um quentinho do forno, né, Gonçalves? Lançamento novinho, acabou de chegar, né, Gonzaguinha? É, pô, saiu agora há pouco, velho. Não, a gente tá tipo paparazzi, mano. Apareceu ali, pum, já fizemos um vídeo já, o bagulho tá insano. Dessa vez aqui hoje a gente vem com o rap do Naruto, o sétimo Hokage, mais um do Drop 777, o terceiro vídeo já do Drop. Caso você não tenha visto, e se você quiser, recomendo você. Tá aqui marcado aqui em cima, você pode entrar aqui embaixo no canal. A gente já trouxe os dois vídeos que saíram já do Drop, que é o Samerrada e o Rap da Katsuki. Estamos trazendo aqui o Exato. terceiro, né, Salso? É, tamo trazendo aí, né, velho? Não tem como perder, né, cara? 7 minutos é top demais. A gente gosta demais dos caras e, mano, é só trabalho. É só trabalho bom. Quase falei um palavrão aqui, que é family friend. Só trabalho quente dos caras, né? E ah, antes de nós ir, também só vou pedir que está aí, né, Gonçalves? Você falou, né? Não, finge que eu não falei. Antes de nós ir, só vou pedir se você puder deixar aquele likezinho pra dar uma moralzinha pra gente. Se você não for inscrito aqui no canal, considere se tornar inscrito. A gente traz bastante conteúdo todos os dias, né? Nosso conteúdo bem diversificado, mas sempre conteúdo não fugindo do mundo geek e anime, né? Que é o foco do canal. A gente tá trazendo reacts e sempre tá trazendo um rapzinho, né? Todo dia tem dois ou mais vídeos todos os dias, né, Gonzaguinha? É, então, principalmente aí ficar ligado aí, os react de Kuroko, né? Que o pessoal tá Verdade. curtindo demais. Pra quem gosta de Kuroko no Basket, vou recomendar aqui que assista o nosso react. A gente tá assistindo pela primeira vez, tá curtindo demais, demais mesmo. Se você não assistiu Kuroko no Basket, recomendo você assistir. Quem sabe quiser dar uma olhadinha aqui por assistir com a gente, ou depois assistir, depois vir aqui ver o nosso react. Acho que você vai curtir bastante. Ah, É, quiser também, exato. ativa o sininho, que a gente tá com, sei como eu falei, dois ou três vídeos todos os dias, então tem bastante conteúdo legal no canal. A gente traz rap de todos os artistas do meio, e a gente tá trazendo bastante anime também, como Gleipnir e Tower of God, que é dois lançamentos novos da temporada. Mas sem mais enrolação, que eu já enrolei mais, vamos pro vídeo? Vamos, cara, eu tava esperando, né, que você é um enrolador master, então Ah, tem que fazer a falei, tenho divulgação, que esperar merchandising, ele. marketing. Vai, pode fazer a contagem aí, Gonzaguinha. Contagem chinesinha, hein? Aquela da boa. Bora lá então. Bora. Um, dois, três, vai. Aí, sabia que você também pode ouvir 01, Sete Minutos no 02, Spotify e 03, nas né? outras plataformas digitais? Link na descrição. É. Ai, eu Inclusive, sou eu que ouço os Sete curto. Minutos no Spotify. É maneiro, viu? O som lá é a mesma qualidade do YouTube, se não até melhor. Tá. Ah, eu tô recomendando aí que a galera pode usar, pode ouvir o Spotify cada hora. Olha o Sidney. Eu Sidney no não beat. sou um monstro. Pra todos que mesmo que você seja alguém É grana. odiado e que o mundo ao seu Tá redor te aquecendo, né? trate Tá como esquentando. escória, dá pra dar voltar por cima igual ninja lendário. Meu nome é Naruto e essa é minha história. Eu cresci um garoto sozinho, Ó, julgado por tanto oh. shinobi Olha da esse vila da estouro! Bolha. Olham pra mim, mas não vem um menino, só vem disfarce de um demônio raposa. Eu não tive família, ninguém pra ajudar meu choro. Precisei apanhar muito pra aprender a sobreviver. Olhares com ódio não me machucam, agora só me dão mais vontade de vencer. Mesmo que eu não tenha nascido um gênio, mesmo que eu tenha que me esforçar em dobro, Nossa, mesmo ainda que eu tá seja um monte brava, velho. suado, eu nunca desisto porque eu tenho um sonho. Não vou morrer enquanto ele não for Demais. realidade. O mundo vai conhecer minha força de vontade. Pode anotar, eu vou fazer virar verdade. Naruto Uzumaki vai ser Hokage. Então Nossa. duvida, mas não desacredita. Todos na minha vida vão conhecer o meu jeito ninja. Vou me tornar uma lenda viva. Eu sou a criança da profecia. Olha, mano. Caraca, Mil velho. motivos pra Na moral, chorar, mano. eu ainda vou escolher sorrir. Mas estou aqui, ainda não me rendi. Eu tenho um sonho e eu não paro até conseguir. Tá hypando demais. Que é isso? Eu sou mais que o Jijo. Fazer falta de duvão Olha, no mar do mano. Hokage. Tô até que minha vida acabe. O Zé é de no Hokage. Naruto no mar. Porra, Meu céu cara. tá doido, velho. Vermelho Medo carmesim. é Não tem razão pra viver, é muito pior do que tá morto. Sangra minha alma de tanto esforço, mas nada importa, eu tenho um sonho. Veio pra mim, pra todos que eu consigo. Eu não tô mais sozinho, agora eu tenho amigos. Eu tô salvando vidas pelo meu caminho. Eu decidi escrever o meu próprio destino. É que eu nunca tive Olha, escolha. mano. Pra mim era Porra, vença ou velho. Tá morra. muito bom, cara. Controlando a raposa.
beat tá insano, velho. Sabem que comigo não tem conversa, tô sempre preparado pra batalha. Eu nunca quebro as minhas promessas e não volto atrás com a minha palavra. Não duvida, mas não desacredita. Todos na minha vida vou conhecer o meu jeito ninja. Vou me tornar uma lenda viva. Eu sou a criança da profecia. Cara, que musicona, tá insano isso. Porra, caralho, velho. Sétimo Hokage Naruto Uzumaki, velho. Respeita, né, mano? É, pô, respeita. Kazaki, Monster. Tá demais isso, velho. Sidney já, né, mano? Cara, um dos caras mais quentes dos beats aí do cenário, velho. Só monstro, né, cara? O beatzão tá insano, velho. Mano. Cara, tá hypando, cara. Mano, sabe que tipo quando tu ouve uma música, mano, e nossa, sei lá, sente vontade de cantar, de dançar, de, tá hypante a música, tá ligado, velho? Sim. Tá muito louca, mano, na moralzinha. Cara, Gonzaguinha do céu, muito brava essa de 7 minutos. Ah, é. Cara, mano, as três que saíram até agora, véi, tá um bagulho que não tem, mano, tá insano, né, véi? Mano, eu ia falar que tá de um outro nível, mas não tá num outro nível, mano. Tá num nível 7 minutos, cara. É, mano, tá só no outro patamar, musicão, né? Velho. Outro patamar, mano. Não, né, mano? Não ficou no cheirinho. Fazer as mano, referências, né? Cara, na moral, essa aqui... Olha, eu gostei demais do rap da Katsuki. Porque o rap da Katsuki, ele ainda, se você não viu, recomendo você assistir também. Ele era com vários artistas no meio, né? Então ficou um bagulho muito top, mano. Muito legal mesmo, cara. A mudança de voz que eles fizeram. Mas esse aqui, cara, mano, não tem como, cara. Esse aqui é aquele rap que te hypa, tá ligado? Que dá vontade de se levantar, de se mexer, tá ligado, velho? Gostei demais mesmo, velho. Sidney também não decepcionou nos beats, como sempre, né, cara? O maluco é brabíssimo, né, velho? Todo rap que tem Sidney, mano, assim, do rap ser monstro é absurdo, né, velho? Porque o cara manda muito bem no que ele faz também, tá ligado? É, aí foi junção, né? Essa combinação, né, cara, dos dois aí, mano, acho que não... Sem palavras, né, velho? Os caras mandaram demais mesmo da conta, né, Gonzaga? Ah, é. É, mas isso a gente já sabia, né, velho? Então, não tem nada que surpreende aí. Mas é bom eles estarem de volta, né? Ficaram um tempo parados. Esse daí foi o retorno com o drop. E ainda tem mais coisa por vir, né? Que a gente vai trazer no canal, né, velho? Sim, mano, mano, tem muita coisa por vir aí, pelo que a gente viu no trailerzinho que eles soltaram. Então vai vir muita coisa maneira mesmo, cara. É papo de que ele falou que vai ter um dia que vai ter 9 músicas no mesmo dia, velho. Já imagina 9 músicas no mesmo dia, maluco? Como é que... Mano, o patrão ficou maluco, né, velho? Os caras ficou doido, velho. 9 vídeos no mesmo dia, mano. Os caras é quente demais, né, velho? Tava até aqui aproveitando também, galera. Vou pedir aqui também mais uma vez. Tava aqui dando like no vídeo 7 minutos. Se você puder, deixa aquele likezinho no nosso canal aqui também, no nosso vídeo, né, só que é realmente muito importante pra gente que é pequeno, um likezinho e a moral de vocês. Se você puder também, se inscreva no canal. Se você já foi inscrito, mais uma vez eu agradeço. Se você não for, se inscreve aí no canal, que a gente tá com bastante conteúdo legal, como eu já disse. Tem sempre 2 vídeos ou mais por dia, então tem muita coisa maneira mesmo, né, Gonzaguinha? É, então, até um tempo atrás, a gente tava com 3 vídeos ou mais todos os dias. Então, se inscreve aí e ativa o sininho, porque pode ser que amanhã a gente volte com 3 vídeos ou mais todos os dias. Então, é bom você ativar as notificações pra ficar por dentro, né, do que a gente acaba fazendo de mudança, né? Exatamente, anteontem também teve 3 vídeos no canal, então pra você que curte react de rap, a gente traz todos os artistas, como eu falei, se você é novo aqui na casa, seja mais uma vez muito bem-vindo, mas acho que no demais é isso, né, Gonzaga, não vamos se alongar muito não, né, pra não tirar muito tempo do pessoal, só agradecer mesmo todo mundo que tá assistindo aqui, se fazer a recomendação mais uma vez, se você quiser, fica aqui pelo canal, que você vai se sentir acolhido, comenta aqui embaixo, fala o que você achou da música, quiser fazer uma pergunta, quiser pedir alguma recomendação de anime, quiser conversar sobre algum anime, ou quiser pedir algum react pra gente fazer, deixa aqui embaixo nos comentários, eu sempre leio e respondo todos eles, então,
Fica à vontade aí, né? A casa é sua, né, Gonzaga? É exato, mano. Vamos fechar Mas no o vídeo demais. aí para não Sim. alongar. No demais é isso, então, galera. Muito obrigado por ter estado aqui. E valeu. Falou! Falou.